Bom dia, gente! Hoje é 22 de junho de 2021, tá certo? Hoje é terça e nós vamos começar com o nosso calendário, como sempre a gente faz, né? Dia 22 é assim, ó, 2 e 2, tá bom? A gente coloca um pouquinho de cola e vai lá para o nosso calendário, preencher para ele ficar cada vez mais bonito, né? Terça, desce o dedinho, dia 22, tá aqui. Colocamos a nossa data, certo? Tá ficando lindo, não tá? E hoje nós vamos trabalhar uma letra nova. Para começar, como sempre, vamos fazer a leitura das letras que a gente já trabalhou. No caderno de vocês, a mamãe vai pedir para você anotar. Filho, coloca aí a letrinha B de bola. Você vai lá e anota a letra B. Agora, coloca a letra C de casa. Você vai anotar. Letra D, letra F, G, H e J, certo? Essas letrinhas aqui, ó. B, C, D, F, G, H e J, que foram as nossas letras trabalhadas até agora, as consoantes. Além dessas, a gente teve as vogais. Mas aí, depois de vocês anotarem elas no caderno, a mamãe vai apontar misturado para que vocês digam o nome delas, tá certo? Principalmente quem é do pré-2, que já é para saber tudo isso aqui de cor e salteado. Depois da leitura, a gente vai trabalhar a nossa letra de hoje, que é a letrinha K. Depois do J, vem a letra K no nosso alfabeto, tá? E é essa daqui. Ela não é uma letra muito comum, vocês vão ver mais em palavras estrangeiras ou em nomes de pessoas, tá certo? E quando a gente vai olhar os formatos da letra K, a gente acha esses daqui: bastão maiúsculo e minúsculo, cursivo maiúsculo e minúsculo. Professor, esse é muito esquisito, eu nunca vi essa letra. Ela não é muito usada. Tem gente que acostuma a fazer ela assim, outros usam ela desse mesmo jeito, só que um pouquinho menor na hora de fazer minúscula, tá certo? Fica mais fácil. Tia até colocou aqui, ó, quando a gente junta a letra K com as vogais A, E, I, O e U, a gente forma a família do K, e aí a gente tem os sons de K, Que, Ki, Ko e Ku. Repita aí, certo? K com A, K, K com E, Que, K com I, Ki, K com O, Ko e K com U, Ku. A mamãe também vai mostrar misturando, anotar essa sequência aqui no seu caderno e vai apontar misturando para que você faça a leitura, tá certo? Dessa família. Depois que fizer isso daqui, no caderninho de vocês, e vocês tiverem lido e tudo, a gente vai para a nossa atividade. São duas atividades no material impresso. A de número 13, como sempre, comecem colocando o nome de vocês e a data de hoje. Lá vocês vão ter uma letra K bem grande. Do jeito que tia fez com a letra J semana passada, hoje vocês vão escolher uma outra forma, tá? Por exemplo, tia disse, poderiam recortar papel, poderiam fazer bolinha de papel ou poderiam colar grãozinhos, não foi? Você já escolheu um para fazer com o J semana passada. Você escolhe um diferente para fazer essa semana com a letra K, tá? A gente vai achar aqui, ó, o K grande, então você vai escolher. Se semana passada no J você colou bolinha, hoje você recorta ou coloca sementinha, entendeu? E aí, do lado, a gente vai encontrar dois desenhos. Aqui tem um urso panda, que é de um desenho. Karatê, o que, meu Deus? Kung Fu Panda. Tá bom? E por isso que tem esse desenho dele aqui, né? Que panda começa com K, não. É Kung Fu, que é um tipo de arte marcial. E do outro lado, a gente tem um kiwi, que é uma frutinha. Todas essas duas palavras começam com a letra K. Você vai pintar os desenhos e vai preencher o nosso K com semente, bolinha ou papel picado. Depois, você vai cobrir o pontilhado dessa letra K, que é bem facinho. E aqui, a gente vai ter, ó, completar as palavras usando a letra K, tá certo? Tem espaços faltando aqui nas palavrinhas e você vai completar e descobrir quantas palavras são escritas com K. Aqui é karaokê,
E aqui é Kombi. A palavra Kombi é escrita com K. Então, depois a gente vai completar aqui também, só que com as letrinhas que faltam. Faltam várias letras nessas palavras. Você vai olhar em cima, onde está completo, e embaixo você anota do jeitinho que está em cima. Aqui já tem, alguns espaços já foram preenchidos, então não precisa você colocar. Você só fala para a mamãe o nome da letra. Por exemplo, aqui é a letra K, mamãe. Embaixo não tem nada, você vai e preenche. Mamãe, aqui é a letra O, aí você preenche embaixo. Mamãe, aqui é o M, já tá, então eu vou pular. Aqui é a letra B, tá faltando, então você preenche. E por último, aqui é a letra I, mamãe, já tem também, não vai precisar, tá certo? Você vai preencher todos os outros espaços com cuidado, e sozinho, não precisa pedir a ajuda da mamãe, tá bom? Que a letra K é fácil. E dizendo a ela o nome de cada letrinha. Depois que terminar, a gente vem para a de número 14, onde a gente descobre outras palavras que também são com a letra K. Por exemplo, kart, que é uma corrida com os carrinhos bem pequenininhos. Tem de novo aqui a Kombi e tem aqui um Kinder. Kinder é Kinder Ovo, é um ovinho de plástico que vem com a surpresinha dentro. Você vai preencher aqui completando, cobrindo o pontilhado da letra K e embaixo repetir a palavra cobrindo o pontilhado, tá bom? Depois aqui a gente vai ver quais as palavras começam com K e você só vai pintar as que tem K no começo. A que não tiver, você não pinta. Por último, cobrir o pontilhado das letras K, maiúscula, minúscula, bastão, maiúscula e minúscula, cursivos, para você poder vê-la em algum lugar e identificar, tá certo? Mesmo que a gente não use tanto o K minúsculo cursivo, por exemplo, mas é bom a gente, quando vê num lugar, dizer assim, que letra é essa que eu não sei ler? É bom conhecer, né? Porque aí você vai identificar e saber ler a palavra. Combinado? Caprichem nas tarefinhas da nossa querida letra K, tá bom? E a gente tem uma atividade muito legal para fazer hoje, tá certo? Vocês lembram que no material de vocês foi um livrinho, não lembram? Um livro com historinha? Pois bem, quem ainda não leu a historinha no livro, é bom ler, tá, gente? Porque hoje a gente vai preencher uma ficha de leitura. Todo mês vai ficar mandando essa fichinha para vocês, porque é importante que a gente conheça as partes do livro, quem escreveu esse livro, reconhecer o título, tá bom? E essa ficha de leitura vai estar aqui no nosso material de número 15, do ladinho das que a gente fez hoje, com espaços para que a gente possa preencher. Você coloca seu nome e a data de hoje e depois vai ter outra data pedindo aqui. Aí você tenta lembrar o dia que você leu o livro, tá certo? Caso você leia hoje, você pode colocar de novo aqui a data. E vai preencher esses espaços. Professora, o que é que esses espaços perguntam? O nome do livro, a editora, quem foi o ilustrador, quem fez os desenhos do livro, quem colocou as imagens no livro, tá bom? Você vai desenhar alguma parte do livro que você gostou mais, que chamou mais a sua atenção. E por último, tem 3 carinhas. Uma tá feliz, se você gostou, você pinta ela. Uma tá assim, séria, que se você gostou um pouco, você pinta ela. E a outra tá triste, porque se você não gostou, você pinta ela, tá certo? Mas, professora, como é assim o nome do livro e editora? O que é isso? Vê só. Tia trouxe esse livrinho aqui para mostrar como exemplo, é do meu filho, tá? Aqui em cima a gente tem o Chico Buarque, Chapeuzinho Amarelo e o desenho de uma menina com um chapéu bem bonito amarelo em cima. Pois bem, aqui em cima, Chico Buarque é o nome do que tá junto com o nome do livro, que é Chapeuzinho Amarelo. Esse aqui é o título do livro. E ele aqui em cima foi quem escreveu esse livro, tá certo? É o escritor, o autor do livro. Então, lá onde tem autor, você vai colocar o nome de quem escreveu. Tá aí na capa do seu livro. E depois o nome do livro. Não, primeiro é o nome do livro, que é Chapeuzinho Amarelo. No meu caso, o seu é outro. Depois o nome do livro e o nome do autor. E aí, desse aqui foi Chico Buarque. Depois do autor, tá pedindo a editora. Professora, o que é isso? É o lugar onde faz a montagem do livro, tá? Para poder levar para a gráfica e imprimir. Aqui a gente tem, ó,
Editora José Olímpio. Esse aqui é o nome dessa editora, tá? Desse livro. Você vai procurar onde tem o nome editora na capa do seu livro e qual foi a que fez o seu. E por último tem ilustrador. O ilustrador dessa história aqui foi Ziraldo. Ziraldo é um ilustrador muito famoso que fez a história também do Menino Maluquinho. Foi ele quem criou aquele personagem, tá? E aí tem aqui, ó, ilustrações de Ziraldo. Foi ele quem fez os desenhos aqui de dentro do livro, tá certo? E da capa também. Você vai ver o seu e depois você vai procurar o lugar, a parte da história mais interessante que você achou e vai fazer um desenho aqui nesse espacinho. Só pra gente entender uma parte que você gostou mais. E pintar aqui se gostou ou não, tá bom? Essa é a nossa tarefinha de hoje. Caprichem nela. Depois, para lembrar do nosso festejo junino, Tia hoje vai falar um pouco a respeito das fogueiras, que são muito presentes no período junino, mas que esse ano, assim como no ano passado, a gente não vai ter. Sabe por que não vai ter? Porque como está tendo esse perigo do coronavírus, e o coronavírus ataca a respiração das pessoas, prejudica, dificulta essa respiração, preocupados com isso, foi proibido esse ano soltar fogos, e acender fogueiras, porque tudo isso que envolve fogo produz fumaça, não é verdade? E essa fumaça dificulta ainda mais a respiração das pessoas. Então, esse ano está proibido fazer fogueira, tá, gente? Mas, professora, por que as pessoas começaram a fazer fogueira? Lembram que a tia falou que as festas juninas vêm de comemorações das colheitas lá da época do Egito, muito tempo atrás? Lembram? Pois bem, as fogueiras naquela época que eles comemoravam o sol, né? As plantações que estavam, o cultivo dando muito certo e tudo mais, eles festejavam o sol fazendo as fogueiras, porque a fogueira é quente, traz luz igual ao sol. Mas quando chegou aqui e se misturou com a nossa cultura nordestina, a nossa cultura brasileira e os festejos que acontecem no mês do inverno, que a gente viu ontem, né? Que é um mês mais frio, as fogueiras acabaram tendo outro motivo. Ela vai trazer calor, ela vai fazer com que as pessoas que gostam de soltar esses fogos utilizem ela. O milho que é assado vai ser assado nela. Então, ela vem mais para aquecer, né, as noites dos festejos juninos. E, principalmente, elas são acesas nos 3 dias daqueles 3 santos que tia mandou vocês colarem lá no caderno. Santo Antônio, São João e São Pedro. Cada dia desses que comemoram um desses santos é que as pessoas vão lá, fazem as suas fogueiras e acendem, tá certo? Na véspera do dia, elas acendem para que quando amanheça o dia já tenha queimado. Mas esse ano não pode. E lá também naquela folhinha que tem as imagens que a gente recorta para marcar cada uma desses acontecimentos juninos, vocês vão encontrar essa imagem aqui, que tem uma fogueira muito grande, muito bonita, pegando fogo lá no meio do pátio do arraial, tá bom? Vocês vão recortar, vão colar no caderno e vão colocar embaixo assim, fogueira junina, tá bom, gente? Então, caprichem nessa tarefa, não deixem de ler o livrinho de vocês e completar a ficha de leitura. É bom a gente ir acostumando que mês que vem vai ter uma nova ficha para um novo livro que a gente vai trabalhar, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, se cuidem, façam a tarefinha, caprichem nessa letra K e até amanhã.